É assim há 436 anos. 3 quilómetros de tradição no Senhor dos Passos da Graça. Desta vez, é inevitável que o percurso passe também pelos tempos nublados da Igreja. Eu ainda não conheço os nomes, ainda não conheço a lista, e nos próximos dias a Comissão Diocesana, o Sr. Patriarca e o Ministério Público vamos trabalhar em conjunto. Nós vamos fazer a entrega dessa mesma lista, quer à Comissão Diocesana, quer ao Ministério Público. A Igreja já tem os 100 nomes dos alegados agressores de abusos sexuais. Alguns são padres no ativo. E a pergunta que mais se ouve é se vão ou não ser afastados já. Aquilo que nos foi entregue pela Comissão Independente foi uma lista de nomes. Se essa lista de nomes for preenchida por factos, tanto nós como as autoridades civis podemos atuar. De maneira que, digamos que a bola está desse lado. Nós estamos num país de lei e qualquer pessoa que seja acusada tem que saber de que é acusada. E nós também temos que saber que acusação é. Para podermos proceder. Mas nem preventivamente no direito civil há a questão preventivamente poder suspender. Não, é contraditório. Não é? A suspensão é uma pena, como disse, muito grave, só pode ser dada pela Santa Sé depois de um processo canónico. Na lei civil, todos os casos são do conhecimento do Ministério Público. E o Ministério Público atua conforme a lei. E nós cá estamos para colaborar. O Patriarcado de Lisboa promete transparência total e tolerância zero. Em ano de Jornada Mundial da Juventude, de guerra na Ucrânia, de abusos sexuais na Igreja, a homilia foi até ao episódio da Transfiguração de Cristo. Mas, caros amigos, o que é que isto tem a ver connosco? E precisamente com a situação atual de cada um de nós que está aqui, mas também conjunta, eclesial, social, o que é que isto tem a ver connosco? Tudo, porque aquilo que nós temos para oferecer a quem vier é a cruz do Senhor. Mas depois há a vida de todos os dias. E como se costuma dizer, cada um sabe de si, Deus sabe de todos. Também se costuma dizer, quem está no convento é que sabe o que lá vai dentro. E a vida às vezes é mesmo muito dura para nós e para outros. E às vezes para outros por causa de nós. Cumpriu-se a tradição de 436 anos em tempos conturbados para a Igreja.